A galerinha esperta Vamos para mais uma viagem geográfica Eu professor Jorge convido você nossos queridos alunos de todo o estado de Rondônia aonde você estiver vou convidar você para mais uma viagem geográfica Eu professor Jorge falando algumas informações sobre população e também tem uma jovem aqui muito legal e agradável, vocês estão vendo ela aí no cantinho? É a Aldelina, ela é fera, dá um, um ok aí Aldelina, coraçãozinho para os nossos alunos, aí, então é isso galera, nós estamos aqui, vamos continuar falando de população de Rondônia, mas hoje é uma população um pouco diferente, é uma população que é uma população que não está... Geralmente no nosso convívio nas cidades. A maioria encontram-se é, em sua grande maioria em reservas destinadas a eles, que por direito são deles. Ok? Vamos lá para a nossa teleaula? Lá no quadro diretor, aula 17.1. Vamos falar sobre os indígenas. Vamos falar sobre a, distribu a distribuição. Espacial desta população, ok? Esta aula é a aula de aspectos populacionais, ainda, ok? Deixa eu começar a riscar aqui. Nós ainda estamos falando sobre, sobre os aspectos populacionais, ok? Só que na parte 2, agora. A primeira, a gente, né, só relembrando aqui a você, olha só, vamos fazer aqui uma, uma pequena observação. Chega aí comigo, diretor. É o seguinte, na primeira parte nós falamos de toda essa questão populacional de Rondônia, mas nós, os não indígenas, os que vieram para cá, e nós falamos o tempo todo sobre essa migração e esse fluxo migratório no espaço e no tempo, ok? Só que agora a gente vai começar a sobrepor esses conhecimentos. Porque algumas coisas a gente vai continuar relembrando da aula passada fenômenos é, é, geográficos que ocorreram no tempo e no espaço que também vai estar totalmente relacionados aos povos indígenas, ok? A ocupação humana dos não indígenas vai ter impacto sobre essas populações que aqui estavam. E agora vamos lá na tela. Beleza! E também vamos falar sobre as questões das terras indígenas, galera. Bacana? Vamos lá! Qual a habilidade que os professores de Geografia quer que você adquira? Bem, a gente quer que você consiga entender a importância do elemento cultural Respeitar a diversidade étnica. Uh rapaz, eu vou grifar isso aqui, porque isso aqui está muito bonito, Adelina. Olha só, respeitar a diversidade étnica. Professor, como assim a diversidade étnica? É porque nós não somos iguais. Em toda a sua dimensão humana, eu quero que você compreenda, nós não somos iguais. Podemos ser é, indígenas não indígenas entre aspas civilizado porque isso é muito complexo falar o que é civilizado ou não mas tu, todos todos devem e merecem respeito Ok? Beleza, vamos lá no quadro E também devemos desenvolver a solidariedade Olha só que e também é uma palavra bonita. Desenvolver a solidariedade. Bem, eu vou falar, eu vou parar aqui também para falar sobre essa palavra solidariedade, porque você não consegue desenvolver um, algum tipo de sentimento para uma ação que no caso é solidariedade, se você não tiver um conhecimento a priori, se você não tiver um conhecimento anterior para você entender fatos. E entender a história de algo ou de alguém, ok? Ou entender uma realidade sociológica, uma, uma realidade de uma determinada sociedade. Se nós não tivermos esse conhecimento, uh, de repente fica um pouco mais difícil de você desenvolver a empatia e também a solidariedade, ok? Vamos lá no quadro. Professor, esse comentário foi meio filosófico. Exatamente, a geografia faz parte das ciências humanas, assim como a filosofia. Vamos lá. A população de Rondônia, de acordo com o IBGE de 2021, nós estamos em torno de 1.815.278 habitantes, ok? Bem. Nós sabemos que Rondônia passou por um período de expansão acentuada a partir da década de 70. Falamos isso na aula passada, em vez de quando nós falamos desse boom da migração no estado de Rondônia, OK? Com o advento de um novo ciclo agora caracterizado pela exploração agrícola e por investimentos federais na construção da BR 364, ligando Porto Velho a Cuiabá. Bem como em projetos de colonização através de assentamentos por intermédio do INCRA. Com, obviamente, o que a gente falou, com a intensificação de fluxos migratórios. Com isso, Rondônia apresenta apenas 44,7% da sua atual população residente com nascimento aqui no nosso próprio estado. Olha só, então nós não somos nem 50%. Como assim, professor, nós não somos 50%? Nós não somos nem 50% das pessoas que nasceram aqui. Então, nós, ainda, a maioria de nós que estamos aqui em Rondônia, viemos de outro lugar. Chega aí comigo, diretor. Eu, professor Jorginho, não sou daqui. Eu vim para cá muito cedo e eu vim para cá em 1984, na leva de imigrantes. Okay? E eu sou de Belém. Meus pais, meu pai é do Amazonas, minha mãe é do Maranhão. Olha só, todos os meus irmãos do Amazonas. Agora já os nossos filhos são daqui, ok? Então a maioria das pessoas ainda que estão aqui não nasceram aqui, ok? Beleza. Mas é assim que se constrói um estado, ok? Daqui a pouco essa, essa estatística muda, com o tempo. Vamos lá no quadro, por favor. Professor, pensei que a maioria de nós éramos daqui, professor. Pois é. Bem, Rondônia, além de apresentar uma baixa densidade populacional, olha só, nossa densidade é em torno de 6,6 pessoas por quilômetro quadrado. Possui uma alta participação da população rural, em torno de 26%. E no Brasil, este índice é de 15% 15,28%. Beleza. Professor, o senhor grifou é o 26% e, e não grifou o 15%. Beleza, vou grifar. O 26% está relacionado à Rondônia. E o, no Brasil são 15%. 15% e 26% de quê, professor? Das pessoas que estão no campo. Então, em Rondônia, se comparado ao Brasil, tem mais pessoas no campo, no estado de Rondônia. Sendo que no Brasil inteiro esse quantitativo é 15,28%. Ou seja, em Rondônia nós temos ainda muitas pessoas ocupadas no campo, ou seja, na, na área agrícola, trabalhando com agropecuária e etc. Okay? O processo desordenado de ocupação causou graves desequilíbrios urbanos, com sérios problemas que perduram até os dias atuais. Beleza. Então, a maioria da população reside na área urbana e os outros 26,4 estão nas áreas rurais, nas, nas áreas rurais, OK? Nós temos em Rondônia 52 municípios e a capital é a cidade mais populosa, Porto Velho, com 548.952 habitantes. E aí, as outras cidades com grande concentração populacional são de Paraná, Ariquemes, Cacoal, de Moura, Jaru e Guajará -Mirim. Essas são as maiores cidades que nós temos em Rondônia, ok? Bem, olha só essa pirâmide aqui. Nós novamente vamos rever para você ter a ideia de que a população de Rondônia é feita de homens e mulheres que é nessa, nesse tipo de gráfico em específico ele diferencia e está separado de um lado homens, azul, e eu acho que bege vai aparecer aí amarelo para vocês mulheres. E a idade deles que vai de 0 até 100 anos. Só para vocês terem uma ideia, olha, 100 anos não significa significa pouquíssimas pessoas, OK? Isso em 2010 Apenas 34 pessoas tinham 100 anos, de repente pode até não estar mais aqui. No entanto, é, eu quero que vocês nunca esqueçam de que esse tipo de pirâmide ele evidencia uma pirâmide de uma população relativamente jovem. Ok? Por que, professor? Porque a base dela é maior e a base com a maior idade é menor. Perceberam aí? Então é essa a diferença. Então, uma pirâmide, quando ela tem a sua natureza de pirâmide mesmo, ela evidencia que ela é, como é, aquela, aquele, aquela, é o desenho geométrico, né? O triângulo, ele vai ser uma pirâmide jovem. Okay? E aí, nós vimos também, vamos remostrar aqui para vocês, as cidades que são menos populosas em Rondônia. Pimenteiras, Primavera de Rondônia, Castanheiras, Rio Crespo, Teixeirópolis, São Felipe do Oeste, Cabixi, Santa Luzia, Cacaulândia e Parecis. Vejam que são números que, se você for analisar, é menor que um bairro. Um bairro aqui de, de Porto Velho tem mais de, de 5 mil habitantes, só para vocês terem uma ideia. A população de Porto Velho é mais de 500 mil pessoas. Então ainda é a maior concentração urbana que nós temos em Rondônia, aqui é a capital. Ok? Vamos lá no quadro. Professor, então por que, que essas cidades existem, professor, se tem pouquíssima gente? Olha, isso é um assunto complexo. Chega aí comigo, diretor, um assunto complexo e delicado porque realmente você, se você está pensando dessa forma e quis fazer essa pergunta, ela é uma pergunta pertinente e interessante, porque tem muitas cidades dessas não têm estrutura para ser cidades, muitas cidades dessas as pessoas se deslocam para outras cidades para resolver problemas ou ter assistência de serviços públicos como saúde, educação, ok? então às vezes a gente pode ver isso aí até por um lado mais que político. Ok? E ainda assim, temos que entender que às vezes uma cidade dessa, quando ela é criada, vai é, surgir uma série de novas situações e fenômenos históricos geográficos que vão impactar naquele espaço geográfico. Ok? Vamos lá no quadro. Bem. Então, agora vamos falar sobre os indígenas. O termo índio e indígena são bastante questionáveis. Opa! Começamos então a, o texto fazendo uma abordagem um pouco crítica, né? Não crítica, mas digamos que, que nos leva a uma reflexão. Pois essas populações sempre se identificaram como Carajá e nunca como índios. A classificação como indígenas foi imposta pelos colonizadores no processo da conquista da terra e extermínio dessas populações. Embora as várias nações indígenas falem línguas diferentes, cultivem hábitos dife diversos, hoje não lhes resta outra alternativa senão identificar como indígenas, firmando características comuns e diferentes que os separam do entre aspas, ok? Está aí no texto, entre aspas, civilizados. Esse reconhecimento mútuo é a única forma de se unir e agir como uma minoria étnica no conjunto do país, reivindicando certos direitos. Há vários tipos de sociedades indígenas, com culturas, idiomas, valores, mitos, regras para casamentos, arquitetura de residência, entre outros, muito diferentes. A gente poderia colocar também tipo é, alimentação culinária deles também se diferem, ok? Há certa variedade também no que se refere ao grau de contato com a sociedade, que vai desde os grupos indígenas isolados, com contatos raros e acidentais com os, olha aí, nós aqui entre aspas civilizados, aos integrados que já se exprimem em português e até trabalham em cidades. Passando por estágios intermediários, como os de contato intermitente e os de contato permanente com os brancos. Professor, eu não entendi isso com estágio intermediário, intermitente ou permanente com os brancos. É assim: é, acontece às vezes de um indígena precisar ir na cidade e aí depois que ele às vezes vai trabalhar. Às vezes vai para a escola, às vezes vai só buscar um serviço público de saúde. Então ele vai e volta para a tribo, para a sua, seu espaço, para, o seu, para o seu espaço geográfico delimitado para ele. Então essa realidade é que chamamos de intermitente, porque ele vai, vem para a cidade e volta. Ok, ele não é fixo da cidade. Ok, isso é intermitente. Beleza, então vamos lá, continuando. Professor, então quer dizer que o intermitente é quando ele vai, faz ou trabalha ou estuda ou precisa de serviços públicos ou serviços diversos no comércio? Vai na cidade e depois volta. Exatamente, ok, professor. E como é que seria esse contato permanente? São os indígenas que moram na cidade, que vivem na cidade, que trabalham na cidade, ok? Então, eles é de contato permanente, ok? O um importante, contudo, é a preservação da cultura indígena e do sentimento de pertencer e pretender continuar pertencendo a uma sociedade específica. Com tradições e costumes próprios. Nossa, que bonito. Texto escrito pelo nosso querido professor Arimateia no seu livro. Olha só. O importante é a preservação da cultura indígena e do seu sentimento de pertencer e pretender continuar pertencendo à sua sociedade, ao su à sua tradição, aos seus próprios costumes. Resumindo, ao seu lugar, ok? Beleza, tá aí o mapa de terras indígenas do Brasil. Podem perceber que a região que mais tem terras indígenas é, no Brasil é principalmente na Amazônia. Olha só, na Amazônia, indo para o Mato Grosso e Maranhão, Tocantins. Estado de Rondônia também temos muitas terras indígenas mas já baseado neste mapa eu posso fazer uma seguinte reflexão uma reflexão digamos que sociológica uma reflexão filosófica desse espaço geográfico chamado Brasil como que seria esses pontos verdes? Se nós pudéssemos ter esse mapa em. não vamos muito longe, não, em 1700, como seria? Professor, eu acabei de pensar aqui, professor, esse mapa estaria cheio de. Vamos ver aqui, vou até mudar aqui a cor. Esse mapa estava todo verde, professor? Exatamente. Muitas partes aqui, porque a maioria do Brasil ainda não estava nem explorado e nem habitado por nós, entre aspas, é, não indígenas, né? E entre aspas, entre aspas, civilizados. Então, teve, teve um determinado momento que as terras é, do Brasil eram dos indígenas. Audelina tu lembra que tem uma música de uma cantora brasileira chamada... Não lembro, dela, é, não lembro agora o nome dela. Ela dizia assim... Todo dia era dia de índio, mas agora ele só tem o dia 19 de abril. Então, é uma crítica, né? Então, é, se quiser procurar depois aí, Baby Consuelo, lembrei. lembrei procurei a música Baby Consuelo, aí o nome da música é... Acho que é dia de índio, alguma coisa assim. Então, ela faz essa crítica, ok? E realmente, se a gente olhar para o mapa, né, vamos lá no, no gráfico, então a gente poderia ver que tudo isso aqui da América toda, né? América toda, antes de chegar o homem aqui, isso aqui é, pertencia a eles. Ok? Professor, essa é uma grande reflexão, professor. Eu ainda não tinha parado para pensar desta forma, professor. Pois é. Então vamos lá. De acordo com o censo de 2010, no Brasil existem aproximadamente 897 mil indígenas entre essas pessoas, cerca de 517 mil, olha só, 517 mil vivem em suas terras indígenas. Existem hoje 305 etnias e 274 línguas indígenas. Olha só, as maiores concentrações, as maiores concentrações dos indígenas no Brasil estão aqui verde, ó no Amazonas, mais especificamente no Amazonas, ou seja, é uma população que tem mais de 80 mil é, indígenas, ok? Bem, olha aí, eu coloquei, nós colocamos aqui um mapa turístico de Rondônia, por quê? Porque às vezes os nossos queridos alunos não sabem onde que se encontra uma determinada tribo e a gente vai ver que às vezes o lugar que ele pode visitar pode estar perto de uma dessas etnias, ok? Beleza, dê uma olhada aí nessas, nesses sims, né, nessas cores e faça suas considerações. Qualquer coisa, manda pergunta aí pela professora presencial. E agora aqui nós temos o mapa da localização das terras indígenas em Rondônia. Preste atenção que olha só galera, nós temos povos aqui na ponta. Ah lá já chegando no Amazonas, olha só o povo Cachariri. Depois nós temos os caritianas, os caripuna. Então, olha só, galera, essa região aqui, ó, central de Rondônia, o povo Urueau. Então, dêem uma olhada aí, tá todas as especificações de todos os povos indígenas por número aí, cada número significa, você vai ver aí a legenda. Cada número significa que aquela região em verde é o território indígena de uma etnia, OK? Olha só. Temos um outro mapa aqui com o título Pessoas indígenas por localização do domicílio. 2010. Olha só. Ah, essa, esse círculo, meio círculo aí, ó, vocês podem ver que eles têm tamanhos, né? E quanto maior for o tamanho, que é este aí, ó, que está lá em cima aqui, ó, significa que nós temos os povos indígenas em maior concentração que vai estar aqui na região de Guajará Ok E isso nós temos ainda cores vermelhas e azuis. significa dizer que o que está em vermelho significa dizer que as pessoas é, que estão nesta localidade que estão em vermelho elas estão em terras indígenas Ok? O domicílio dele é em terras indígenas. E o azul é o fora de suas terras indígenas. Ok? Olha só. Então, o azulzinho representa bem menor aqui, né? Então, olha só como é que é em Porto Velho. Porto Velho já é o contrário. Em Porto Velho, nós vamos ter uma maior concentração de indígenas na cidade do que em terras indígenas. Ok? Dei aí também, façam uma comparação, vejam os números. Qualquer coisa, só entrar em contato com a professora que faz pergunta para a gente e a gente responde. Tranquilo? Vamos lá, continuando. Bem, os principais povos indígenas de Rondônia, olha só: Uruauau. Eles encontram-se numa vasta região do estado, localizado nos pontos extremos do Noroeste. Do Nordeste, Sul e Sudeste. A sua principal referência de localização é o posto Comandante Ari. Conhece-se este grupo desde o século XVI. O Zuru tem tido uma presença forte em relação à preservação ecológica, atuando na nascente dos rios, na caça e na coleta. Uma das principais características desse povo, além da questão ecológica, são a facilidade e a necessidade de se mobilizar em grandes espaços, isto que a floresta é seu habitat natural. Nas áreas dos Urueauau, vasta e abundante, em riquezas naturais, a exploração da madeira tornou-se uma questão complexa. Na verdade, a questão da madeira ela é não é somente uma questão complexa como delicada. se alguns espaços que um dia eram floresta agora estão e já foram esgotados seus recursos, o capitalismo vai querer chegar onde tá, onde ainda tem né e as reservas indígenas são espaços preservados. É aí que entra a questão de muita delicadeza no contato com eles. Porque, ao mesmo tempo que ele quer preservar o seu habitat, ele precisa da, da, da floresta em pé. Enquanto que, às vezes, de uma forma ilegal, estão tirando madeira da sua reserva indígena. E, é, e não é possível, não, não pode, por lei, não pode. E isso tem gerado. Ao longo de décadas tem sido motivo de conflito entre indígenas e o branco. Ok, vamos lá no quadro. professor então quer dizer que dentro da reserva indígena tem muita madeira e tem madeira de lei. Ok, olha aí imagens. Ok, é assim que acontece: abre-se um clarão na floresta, ao redor, corta-se as árvores com melhor valor econômico, colocam em imensas é, caminhões, se eu não me engano, o nome é Romeu e Julieta. E geralmente, geralmente, tá pessoal, geralmente é de forma ilegal. É, um dia desse eu indo para o sítio da minha irmã, e aí eu estava, já era mais oito da noite, eu passando pelaquela estrada cheia de poeira. E lá vinham uma, uma carreta dessa, um toureiro desse, cheio de tora. Mas por que ele está passando de noite? Por algum motivo, né? Então, é uma situação realmente delicada. Vamos lá. Os Caripunas, Os Caripunas, esse povo está situado nos municípios de Vila Nova e Guajará, Mirim, lá próximo ao, ao rio Jaci Paraná. Eles possuem uma extensão de terra de 195 mil hectares. Eles pertencem ao tronco linguístico Arricas e foi praticamente dizimados. Mesmo reduzido, conseguem manter sua língua, seu canto, sua pintura corporal e seu artesanato, sua alimentação baseia-se na caça, pesca e coleta de frutas silvestres. Professor, frutas silvestres? É. O senhor pode dar um exemplo? O açaí é uma fruta silvestre. Diga a outra aí, professor. O patauá. Diga a outra, professor. Buritis. Ok? E assim por diante. Não vai me perguntando, não, que daqui a pouco acaba a... <laughs> o meu conhecimento de fruta silvestre. Mas. É, geralmente é assim que os indígenas né, se, se comportam em relação à sua natureza. Eles vivem na natureza, mas não a destroem, elas, eles preservam, porque eles sabem que precisam dela em pé. Ok? A sobrevivência dos Caripunas foi muito prejudicada pela construção da BR-421, que liga Ariquemes, Vila Nova e Guajaramirim. Sua educação é ministrada de forma tradicional pelos próprios índios. A área dos Caripunas foi ocupada por garimpeiros da região. Novamente, olha só, um impacto ambiental relacionado diretamente à construção de uma rodovia. Falei para vocês em aulas passadas que quando se constrói uma rodovia no é um, um, um entorno, se torna uma, uma espécie de aglomerado que necessita sobreviver. Por questão econômica, as pessoas vão para essas localidades, principalmente no caso de, de, específico da BR 421, por questão agrícola. E é toda aquela logística que eu falei: precisa produzir. Se precisa produzir, precisa derrubar a floresta. Se precisa de, derrubar a floresta, os animais vão embora, os indígenas também, e as coisas começam em... Por um lado, chega o desenvolvimento, entre aspas, por outro, é, a floresta deixa de ser o uma, uma, um, um, um refúgio, tanto dos animais que precisam fugir, o indígena, se a terra não tiver delimitada, como foi na década de 60, 70... Aquele conflito em que muitos indígenas morriam, né? E ainda tem esses problemas aí com o não, o não indígena, beleza? E o problema de garimpo também é um problema seríssimo. O povo gavião. Este povo está localizado lá por perto de Jiparaná, no posto Igarapé de Lourdes, localizado nas proximidades da Serra da Providência. Trabalham na roça, eles cultivam milho mole, macaxeira e sobrevivem com a castanha, seringa e madeira. Eles não são, não produzem muito artesanatos. A xixa é a sua bebida preferida e alimentam-se também de caça e pesca e os mais antigos ainda usam arco e flecha. OK? Aí o povo Gavião a aldeia deles. Beleza, vamos lá. Grupo dos Araras é um grupo que está localizado no município de Jiparaná, no, no também no posto de Garapé Lourdes, com uma extensão de 185.534 hectares. Pelo de, teve um decreto, né, que demarcou as terras dos Araras. E coube a eles a área junto ao espaço do povo gavião. Ou seja, Gavião e Arara ficam juntos à margem do rio Machado. A divisão entre os Arários e os Gavião é feita entre as aldeias. Cada povo tem a sua própria cultura e tem seus próprios costumes. Ok? Então, o que, que o professor Jorge vai pedir para vocês? O professor Jorge vai pedir que vocês grifem e anotem o nome desses povos indígenas. Por quê, professor? Porque isso cai em concurso público. Sério, professor? Sério. Nossa. Pois é. Se você não tiver noção nenhuma, se o nosso querido aluno não tiver noção nenhuma que arara não é apenas um animal. É também o nome de uma tribo indígena, ele nunca vai acertar essa questão. Se ele não souber que gavião também não é só um animal, é o nome de uma tribo indígena aqui de Rondônia, ele não vai acertar a questão. Então, faça essas suas anotações aí, tá, galera? Beleza? Eles vivem, os araras, né? Vivem da roça, da caça e da pesca. Suas casas. Ainda são construídas no sistema coletivo. Tudo é repartido. Quanto ao artesanato, o que eles fazem? Eles fazem pulseiras, anéis, colares de tucumã com pena de arara. Professor, tucumã, professor, é gostoso? Tucumã com café? É gostoso. Você que não provou, prova aí. Tucumã com café é gostoso demais. Eles plantam... Faltou um acento aqui, ó. Cará, mandioca e batata. Usam poucas armas de fogo. Para pescar, utilizam a tarrafa, que é comprada. Olha aí, ó. Uma forma de aculturação, né? Tarrafa é, um, é uma rede utilizada pelo pescador não indígena. Ok? Eles comem muito palmito, mel... Buriti e etc. Ok? Vamos lá para o próximo. O povo Suruí vivem também numa sociedade tribal na área 7 de setembro, que abrange os municípios de Cacoal, Espigão do Oeste e Aripuanã no Mato Grosso. O povo Suruí era essencialmente essencialmente olha só, hein, galera? Olha o tempo do verbo, era caçador, pescador e coletor. Faziam também pequenos roçados para se auto-sustentar. Os cinta largas. Bem, o cinta larga ele está inserido no Parque Indígena Aripuanã e reúne também essa mesma região, né? ela reúne também as nações Zoró e Suruí localiza-se ao leste de Rondônia e noroeste do Mato Grosso. Os grupos estão localizados administrativamente em quatro áreas: Roosevelt, Espigão do Oeste, Pimenta Bueno, em Rondônia, e Aripuanã no Mato Grosso. Ok, gente, é, só relembrando, o Sintalágues teve um problema na década de 2000, muito sério, com problemas com garimpagem lá na, na área deles, que deu, inclusive Problemas de morte lá, ok? Os largas se autodenominam os peritos no arco, arma fundamental, pois assegura a sobrevivência do povo e a defesa do território. Falam uma língua tonal e pertencem à família cultural tupimondé. Os primeiros contatos foi, foram lá nos idos dos anos 50, foram marcados pela violência, mortalidade em massa. Porém, houveram outros contatos amistosos e se deram a partir de 1968 pela FUNAI, com o objetivo de contactar os, esses indígenas para neutralizar sua resistência, com vistas à expansão da área ao grupo ao capital dos grandes grupos e seus projetos. Então, o que a Funai percebeu? Que havia ali uma, uma expansão da fronteira agrícola, ok? Não só isso, mas também é, projetos de, de da, da, do crescimento das cidades em torno ali, e é, realmente os indígenas eles ameaçavam e acabavam morrendo. Né? Então teve esse contato aí meio que um pouco mais conflituoso entre brancos e indígenas. Beleza, vamos lá ver o Zoró. Sua reserva está situada no estado do Mato Grosso, divisa com Rondônia, mas eles vêm aqui para Paraná por ser cidade mais próxima da aldeia. Professor, então ele, a, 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 eles não são daqui? Pois é, eles têm o nosso contato com o povo de Rondônia, porque eles vão resolver tudo o que eles precisam lá na cidade de ji ok? Esse é o povo Zoró. Mas o seu estado, a sua reserva, está dentro do Mato Grosso, ok? E os caritianos, professor? Pois é, é outro povo, pertence ao tronco linguístico tupi-ariquém. Suara está localizada a uns 95 cinco Quilômetros de Porto Velho. Seu território compreende a região que fica entre o Rio Candeias e o Jamari. E os índios fugiram em decorrência das perseguições e expoliações dos migrantes e especuladores de terra que vieram a se instalar na sua área. Bem, agora eu pergunto para vocês: olha só, essa, esse último parágrafo aqui diz que os índios fugiram, os indígenas fugiram em decorrência das perseguições, expoliações, exploração, né, dos migrantes e especuladores de terra que vieram se instalar na área essa realidade, ela é uma realidade que foi vivida por praticamente e vive todas as tribos indígenas. Sempre há um interesse, um interesse em suas terras. E geralmente esses interesses estão ligados a alguma questão econômica, seja por madeira, seja por é, minérios como diamante, ouro e outros minerais. Mas o que a gente precisa entender que o que está demarcado já por lei é lei. Isso tem que ser respeitado, ok? O problema, nós temos um dos problemas. É, claro que aqui não, não vamos conseguir é, acabar com ou exaurir todos os problemas, mas o importante é você entender que sempre que houver interesses nas zonas destinadas ao in, aos indígenas, sempre haverá esses esse momentos de conflito. E o que que e por que que acontece? Principalmente pela frágil é, não só demarcação, mas não se tem muita fiscalização. Ok? Os indígenas sempre estão é, defendendo o que já é de lei, de, de, de fato e de direito deles. Ok? Então, galera, é, vejam seu material aí, releiam. É um assunto interessante nossos indígenas precisam ser preservados e respeitados por nós. Como começamos a aula falando, era uma área que era só deles. OK? Então vamos respeitar ao que foi delimitado agora para eles, OK? Daqui a pouco a gente volta para fazer um resumão. Um abraço.